Deixa eu ver, a galera tá chegando aqui já, hein? E aí, galera, tudo bom? Som tá bom aí? Oi, Ana, tudo bem? Esperar um pouquinho pro nosso convidado chegar, peraí. Já ele tá chegando aí pra gente conversar muito sobre Olimpíadas. Ó, o vagão tá na área, hein, gente? Ah, vai começar. Vamos só esperar a galera chegar. Peraí que eu tô configurando aqui pra galera do YouTube, tá, galera? Então já só dá 2 segundinhos aí. 2 segundinhos a gente já começa. Só liberando pro pessoal que tá assistindo no YouTube. Chegando. Olha só! Fala aí! E aí? Desbloqueamos! Vou até tirar o fone porque eu acho que tá só no celular. Tá me ouvindo bem? Tô te ouvindo. Se você quiser. Deixa eu ver aqui agora. E aí, tá melhor? Oi? Tá melhor, agora tá melhor. É, no fone fica mais legal de escutar. Com certeza. E aí, Eu irmão, vi tá você bom? falando aí, vamos desbloquear. Falei, ixi, a primeira vez que eu entro assim numa telinha assim de Instagram pra falar é difícil. Não, eu tava desbloqueando, na verdade, pro pessoal do YouTube começar a ver. Ah, você faz primeiro lá, depois vem pra cá, né? É, tem todo um processo aqui meio estranho, porque você tem que entrar num lugar, voltar pro outro, aí ir pro outro, aí liberar o outro pra começar tudo junto. Tá certo, é isso aí. Porque o Instagram Mas é um negócio e aí, muito tudo chato, ele bem? só deixa fazer as coisas dentro dele. Eu tô bem, e você? Tudo já, graças a Deus. Entrando no Correria nas fluxo daqui de Olimpíadas? novo, né? É, É. entrando no fluxo daqui de novo, porque é muita diferença, né, de horário e tudo mais, né? E o Lógico, fluxo é totalmente diferente. né? Eu imagino deve ser um tesão fotografar aquilo, né? Não, é um tesão, com certeza, cara. Quando a gente começa a fotografar, né, começa a ter contato com fotografia, a gente já pensa em fazer uma Olimpíada, né? É, e fazer os grandes eventos, né? Então a gente já pensa já nos grandes eventos. Cara, graças a Deus eu já fiz 2 Olimpíadas, então já fui abençoado aí já. Pô, a galera, quando eu postei que você vinha aqui, o pessoal tá falando assim, cara, como é que é ir para as Olimpíadas? Eu respondia, nem eu sei, eu não vou perguntar antes, porque eu também quero saber as histórias junto com vocês. Aí é um processo bem longo, cara. Mas aí com certeza a gente vai falar um pouco sobre isso. É um processo, acho que assim, como qualquer profissão, né? Você vai devagarzinho, galgando até chegar lá, né? Sim, é, e você vai pegando conhecimento, né, de como fazer as coisas, com quem falar, como falar, tem todo um processo, né? Sim. Eu tenho várias curiosidades. Eu tenho até anotado aqui todas as minhas curiosidades, se os caras têm um Vamos lá. objetivo ou não pra vocês usarem. Se aquela historinha que tem o almoxarifado da câmera pra pegar a câmera que você quiser existe mesmo ou Sim, não. existe no Japão, foi muito bem servido. É isso que eu até coloquei a lista de perguntas minhas, assim. Tem uma galera perguntou, não, eu vou perguntar o que eu quero saber, né? Sim. Ah, porque imagina, deixa eu ver, deixa eu dar mais 2 minutinhos pra galera entrando aí, a gente já tem uma. A gente tem 7 aqui, 18 no YouTube, vamos esperar um pouquinho. Não, eu fico alucinado, porque a gente. O Vander você conhece também, né? Sim, conheço também. É, aí ele vem me contando as histórias, eu falo, puta, Vander, isso é muito louco, e a câmera, e o almoxarifado. Eu falei, puta, hoje eu vou tirar as dúvidas todas pro vagão. Sim, é uma coisa que a gente já. No Rio foi assim, e lá no Japão também foi assim, foi até melhor porque tinha, claro, tinha as restrições, mas a gente já saía do Brasil já meio que encaminhado as coisas, né? Eu, por exemplo, já saí com câmeras e lentes daqui do Brasil. Mas também utilizei do CPS lá, né? Eu uso o Canon, por exemplo, e eu usei também dos equipamentos disponíveis lá. Que, Entendi. assim, muito bem servido, né? Tudo que você precisava, e no meu caso,
específico, eu uso bastante coisa, né? Eu já saio daqui do Brasil de muita coisa e ainda pego alguma coisa lá. Dependendo do que eu realmente vou fazer, eu uso lente muito maior, muito maiores do que eu já uso aqui, né? Lá, por exemplo, eu usei uma 600, assim, full time. Então, uma 600 menos, né, pra quem tá aí no... Usei uma 600 full time, porque realmente era necessário. Né? E é uma lente que eu gosto de trabalhar também. Daqui a pouco a gente vai falar mais a fundo, só quero saber um negócio. Quanto pesa a criança? Puta, cara, de cabeça eu não vou ter, não. Mas dá o quê? Dá um quilo e meio, dois? Dá um quilo e meio, dois, tá. Nossa, então, só que agora, só de pensar. Agora vem ao contrário, né? As lentes começaram a ficar mais leves, né? Que legal. Por exemplo, essas 600, 3, acho que é a 2 ou a 3 que eu usei lá, ela tem o peso de uma 300mm. Então, o peso das coisas começaram também a diminuir. Por exemplo, tem uma 400, né? A 401 que você pegava, cara, é um chumbo, né? Hoje você pega a 400 nova, é o peso de uma 300 também. Então, assim, as coisas estão diminuindo. Exemplo, as câmeras também, né? Ah, sim. Mas, velho, antes da gente entrar no assunto, vamos iniciar aqui, que já tem bastante gente aqui, bastante gente no YouTube, senão a gente embala no papo e esquece de se apresentar aqui primeiro. É, isso aí. Fala aí, galera. Boa noite, tudo bem? Eu sou o Luiz Vião, fotógrafo de gastronomia, também professor. Eu tenho a semana Food Photo Talks, onde eu chamo fotógrafos de diversas áreas para a gente conversar e entender como funciona cada área de trabalho na fotografia e como elas têm muita ligação entre uma e outra, apesar do resultado ser completamente diferente. Então a gente já teve 3 entrevistas muito legais e hoje a gente tem o Wagner Carmo aqui, que é fotógrafo esportivo, e ele vai contar um pouquinho da história dele. Ele já está com 2 Olimpíadas nas costas, então imagina quantos causos a gente tem aí para entender e ver como funciona. Mas antes da gente começar, eu vou deixar como eu chamo ele de Vagão, conheço ele há muito tempo. Se apresenta, Vagão, conta pra galera um pouquinho da sua história. Bom, vamos lá. Meu nome é Wagner Carmo, né? Eu já trabalho com fotografia esportiva já há 11 anos. Vai dar um pouco mais. Eu coloquei aqui, por exemplo, eu comecei a estudar fotografia em 2002, né? Até com esse senhor que está aí acima. Foi ele que me ajudou muito nessa fase aí, aprendizado, né? Então, desde 2002 eu tenho contato com a fotografia. Né? Eu já vamos contar um pouco de como eu entrei na fotografia, né? Tinha uma namorada que hoje é minha esposa, né? E ela tinha uma câmera que ela tinha trago de fora, tudo mais, uma Pentax na época, inclusive. E aí eu comecei a fotografar, cara. Comecei para a cidade fazer foto aleatória, né? Vamos fazer a cidade. Sim, sim. E muito, muito disso. Eu falei, cara, eu preciso começar a mexer e aprender. Aí eu falei, não, vou atrás realmente de uma escola, de um lugar para poder aprender a mexer, né? E, cara, eu fui atrás da Pan-Americana de Artes e, assim, aí comecei o curso em 2002 lá. Na época ainda era filme, né? Tudo filme, sim, né? Sim. Então eu entrei nessa era filme, então teve a revelação, teve todo esse processo filme. Eu fiz o primeiro ano de fotografia, mas aí, devido ao trabalho, eu acabei parando. E aí só depois, lá em 2008, um amigo que tinha feito em 2002 comigo, que é o Flávio Sampaio, não sei se ele está aqui na live. Ainda não chegou, mas já ele está aí, ele vem todo. Virou muito meu amigo e, assim, ele começou a me ligar, cara, e aí, você não vai voltar? E ele também gostava, por exemplo, eu gosto ainda, né, muito de automobilismo. Ele era vidrado em automobilismo também, e a gente chegou aí algumas vezes no autódromo fotografar juntos. Cara, você não vai voltar? Aí voltei em 2008, voltei para EPA, e aí o Flávio já estava já como assessor, não sei se é como assessor ou como já professor, mas eu acho que, era bom ele estar aí para já comentar, mas eu acho que ele estava nessa transição de auxiliar para professor. Voltei, cara, e voltei com tudo, né? Porque aí eu já tinha planos realmente de seguir na carreira. Um amigo do Flávio, que é o Marcelo Ferreri, o Flávio me apresentou para ele. Ele trabalhava na Gazeta Esportiva na época, né? Me apresentou, cara, e assim, a gente trocou muita ideia e gostava da mesma coisa, então foi muito fácil esse primeiro contato, né? E ele me indicou na Gazeta Esportiva.
Cara, vem fazer algumas pautas, vem fazer algumas coisas, faz o que você gosta também. Eu vivia no automobilismo, eu vivia Interlagos, né, cara? Todo final sim, de semana eu tava em Interlagos. Que legal. Então, assim, tudo de automobilismo eu acabava fazendo. E aí começou assim, cara. Eu comecei a fotografar esporte através do automobilismo. É, claro, eu fotografei N outras coisas, né? Depois disso, como eu entrei numa agência, né? Como eu virei um colaborador de uma agência, né? Acabei fotografando de tudo, então natação, vôlei, todo tipo de esporte, e o futebol em específico, né? Porque a maioria do pessoal que entra realmente no esporte acaba indo para o futebol, né? Então, cara, fotografei muito futebol. Claro que na época eu fiz muito treino, e aí você tinha que ter realmente a burocracia de ter uma carteirinha, você tinha que ter aerofoco para poder entrar no campo, e aí... realmente exercer como repórter fotográfico. Isso levou um tempinho, né? Mas é natural, né? A gente entra de uma forma, mas claro, vai crescendo no decorrer do tempo, né? Então fiz muito futebol até que eu consegui fazer até a Copa do Mundo aqui no Brasil. Então a Copa das Confederações, a Copa das Confederações e a Copa do Mundo no Brasil eu acabei fazendo, que foi assim. É aquela coisa que eu falei no começo da live, né? Eu falei, cara, isso, quando a gente começa a fotografar, a gente tem as metas pequenas e as grandonas, né? Sim, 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 sim. Cara, as metas grandes, uma delas era essa. E, assim, graças a Deus, com tudo que a gente tinha feito, eu cheguei e consegui fazer, né? Foi espetacular. Mas o Marcelo Ferrelli, que foi um pivô também, assim, da fotografia para mim, ele atendia muito a Confederação Brasileira de Atletismo. E ele me convidou. Cara, vamos fazer junto comigo. E aí eu comecei realmente a fazer atletismo junto com ele. E aí, cara, ele teve uma demanda maior na Gazeta, porque ele virou editor da Gazeta. Eu lembro. Ele falou, cara, começa a fazer, vai fazendo, e vai fazendo. E eu fui ficando, cara. Fui ficando e fiquei no atletismo. Então, atletismo, eu tô atendendo eles já há 11 anos. Né? Então, fiz todos os outros esportes, eu fiz também, cobri via Comitê Olímpico, né? Lá no começo eu já fiz alguns trabalhos com o Comitê Olímpico, então eu acabei entrando em todos os esportes, mas trilei realmente mais a área do atletismo. Então é uma coisa que é minha paixão hoje. E realmente já há 11 anos fotografando desde do sub-16 ao adulto. Que legal. Todo tipo de prova, né? Não, sabe o que eu acho legal? Você tocou nos pontos, normalmente tem muito iniciante fotógrafo aqui, os caras não têm muita noção do que é algumas coisas. Explica pra galera o que é uma pauta. Como é que esse negócio vem pra você e como é que você desenrola? Então, a pauta chega pra gente com um tema, né? Ah, você vai fazer hoje o jogo São Paulo e Corinthians. Pra gente, tá ok, né? No meu caso, eu utilizava muito de ir atrás do que eu vou fazer, de como eu vou fazer, quem eu vou fotografar, marcar, fazer todo um pré, né? Um pré-jogo, um pré-evento, pra gente ter tudo isso de informações, quem eu vou fotografar, como que é, aonde eu vou entrar, eu, por exemplo, sempre chego muito antes de tudo que eu vou fazer, né? Muito antes de prova ou de campeonato, pra saber o que a gente vai fazer. Então a gente tem que meio que se briefar antes, né, para saber, cara, quem você vai fazer, como vai fazer, como é que tá o time, como é que tá o atleta tá bem, não tá bem. Então a gente tem meio que um briefing antes, a gente tem que realmente saber, para saber como é que o atleta vai se destacar na prova, né? Tô falando futebol, mas tô falando muito do atletismo, porque agora realmente é o que eu faço, assim, quase toda semana, né? Então, a gente chega essas pautas pra gente e a gente tem que desenrolar, assim, o que a gente vai levar, como a gente vai levar, precisa de um credenciamento, precisa de uma autorização, o que a gente precisa antes para poder estar dentro de um campo, por exemplo, né? Então, tem todo um antes do evento realmente acontecer que tem vários detalhes que você tem que se apegar e ir atrás realmente para deixar tudo alinhado para que realmente quando for a foto, esteja realmente tudo alinhado, né?
E não, eu acho muito legal o que você está falando, porque assim, é tipo um processo criativo de uma foto dentro de um estúdio. Você tem que saber como é que o cara tá, se o cara tá numa má fase, se o cara tá numa boa fase. Porque assim, se o cara tá numa má fase, de repente você pega ele com a foto, ele meio caído, vai transmitir exatamente que fala, pô, o cara tá mal, se o cara tá bem, você pega uma foto sorrindo, é por aí, não é? É, exatamente. E também tem muito do que o atleta pode fazer. De repente o atleta não tá muito bem, mas naquele dia específico, ele pode dar tudo dele e realmente ter um resultado muito bom, né? Entendi. Você pode não considerar que ele seja campeão olímpico e ele seja campeão olímpico. Uhum. Eu lembro muito bem que na Rio 2016, Thiago Braz, por exemplo, não tinha, eu não via ele realmente como um campeão olímpico. E sim, cara, foi dando certo, ele foi passando, cara, campeão olímpico. Então, nossa, tem dessas coisas também, que assim, você tá cobrindo. No atletismo tem muito disso, né? Você tá fazendo o arremesso do peso, mas tá rolando o salto com vara. Tá rolando também o 100 metros. Você tem que estar muito ligado e saber um pouco, claro, das provas, né? Pra saber a hora que você sai do arremesso do peso pra ir pro salto com vara. Ou o cara vai saltar lá, tá à altura, você tem que saber, você tem que ir pra lá pelo menos fazer uma foto do cara, né? Então, o atletismo, por exemplo, você tem que estar muito ligado no que está acontecendo, né? E acompanhando a prova mesmo. Às vezes indo lá do arco, o que está acontecendo? Como é que está tal pessoa? Como é que está? Uhum. Que marca que está fazendo? As provas de pista, não tanto, né? Mas porque aconteceu. Agora as provas de campo, você tem que realmente acompanhar, porque o cara vai ter ali 6 arremessos que você tem que acompanhar. Você tem que saber como é que ele tá realmente ali no ranking, né? Então, não, o legal é você ter informação de todo mundo, né? Você tem que conhecer um pouco do cara, conhecer o que ele tá fazendo, porque mas isso tá... é meio que a vivência, né, Vio? A vivência do esporte acaba te dando isso também, né? Você acaba trazendo muito pro seu dia a dia o que tá acontecendo com o cara. E a gente vive também um pouco da história de cada atleta, né? Como eu te falei, eu fotografo do sub-16 ao adulto. Se eu tô considerando aí 11 anos de carreira, por exemplo, só no atletismo, cara, eu já peguei o cara no sub-16 e já tô vendo o cara já lá no adulto, né? Então, você acaba sabendo um pouco da história e vivendo um pouco da história daquele atleta, né? Isso também é muito gratificante pra gente também, ver o cara campeão olímpico. Aí você acompanhou a história, um pouco da história do cara, até ele ter aquela medalha, né? Não, e sabe o que eu acho legal? Eu vejo no esporte, assim, a galera meio que cria amizade com o povo, então eles vão indo junto. Eu vejo muito isso no futebol. Ô, fulano, você tá aqui, você tá não sei o quê. Sim. E aí o atacante conhece o jornalista, ele vai lá, tem aquele furo que conhece o cara. Isso é muito legal. Acontece aí também, não acontece? Acontece. Aconteceu agora na Olimpíada, por exemplo. E muita gente me mandou mensagem. Falou, puta, eu tô te vendo na TV, O Thiago Braz, ele foi medalha de bronze lá e, assim, ele veio e sentou na minha frente. Como a gente fica num fosso que fica em volta do estádio, eu tava nesse fosso fotografando e ele sentou na minha frente e começou a bater papo. E aí, como tinha câmera, tava todo mundo... Cara, começou a bater papo comigo, falou de um sonho que ele teve. Cara, eu sonhei com essa medalha aqui, né, nesse dia, tal, ontem. Então, começou a bater papo comigo e um monte de gente. Ah, abriu o celular e falei, nossa, quanta mensagem, né, cara? Você tava na TV, né? Então tem esse papo também, que é muito aberto, muitas vezes alguns dos atletas conversam, assim, de uma boa comigo, porque já tem a vivência do esporte, já sabe quem sou, já tem esse que eu vou falar, esse contato, né? Esse contato já de que um amigo, tempo. Né? É, de um tempo já acompanhando o esporte, acompanhando a história do cara também. Isso é também muito legal. Aí então vamos por parte, para a gente não se adiantar muito. E, como é que funciona o processo antes da competição? Credencial, burocracia, porque deve ter uma cacetada de burocracia aí, não tem? Burocracia teve muito, assim. Teve quem fez outras Olimpíadas e teve quem fez Japão. Porque era totalmente contrário, né, cara? A gente estava no meio de uma pandemia... Né? Já era para ter sido acontecido em 2020, já foi mudado para 2021. O controle foi muito rígido, então vamos lá do começo, né?
Cara, eu já tinha que começar a me preparar um mês antes, né? Porque, apesar que o credenciamento mesmo já tinha sido feito em 2020. Então, a gente já estava credenciado em 2021. Esse credenciamento, claro, você tem que estar vinculado a algum veículo ou a alguma federação, sim, ou algum comitê. Você tem que estar vinculado a algum meio de comunicação ou os comitês e as confederações. No meu caso, eu estava pela confederação, estou, né, pela confederação de atletismo. Então, assim, esse credenciamento já é pedido antes para o comitê brasileiro e o comitê brasileiro solicita para o comitê internacional. Então, essa credencial, ela vem lá do comitê internacional para nós. Uhum. Então, isso já tinha sido feito um ano antes, mas antes de começar a Olimpíada, um mês antes, a gente já tem que começar todo o processo de como a gente vai fazer, onde vai fazer, como a gente vai, todo o processo normal de uma competição. Mas em Tóquio, é claro que foi duas vezes mais. Imagina a confusão. Duas vezes mais a confusão. Não diria confusão, mas a burocracia de realmente você estar lá. Graças a Deus, a gente já teve uma ótima notícia antes, porque o COI, né, mandou para o Brasil e para o Comitê Brasileiro vacinas, então a gente já saiu daqui vacinado. Que bom, que bom. Né? Então a gente já tinha uma segurança, né, entre aspas, que a gente já iria melhor para o trabalho. Né? Uhum. Já foi para o Paralimpíada já vacinados. Então já era uma coisa boa aí. Tinha muita dúvida realmente com relação a você fazer quarentena ou não, né? Se você ia ter que ficar realmente fazendo quarentena no país ou não. Eu não fiquei, eu fiquei 4 dias lá no Japão. Mas eles indicaram pra gente, sim, 14 dias antes no Brasil, a gente ficar, entre aspas, isolado, né? Então, 14 uhum. dias antes eu já comecei a ficar uhum. só em casa, né? Começar a trabalhar realmente só de casa, porque também envolvia muita coisa, né? A gente tinha uhum, muita coisa lógico. Envolvida, e assim, eu não podia ter vacina. Então, eu já comecei 14 dias antes, comecei a ficar em casa, trabalhar de casa, né? E todo o processo de 1 milhão de formulários, né, cara? Para cada imagina. Coisa que você tinha que fazer, você tinha que ter formulário. Era para poder entrar no país, era para vacina, que eu tinha que falar que eu já tinha sido vacinado. Os testes, né? Porque a gente foi testado lá todos os dias. Eu ia te perguntar, você tem ideia de quantos testes você fez? Eu fiz 20, eu fiquei 20 dias lá. Na verdade, tira dois aí, porque são da ida e da volta, mas 18 testes. É, não era cotonete, era saliva, mas todo ah, dia entendi. a gente tinha que tinha um potinho que a gente recebeu. Eu estava falando sobre formulários, né? Porque tudo isso foi solicitado antes. Então eu tinha que indicar qual era o hotel que eu estaria, uhum. aonde ia ser entrega desses potinhos para poder, quando eu chegar lá, já estar pronto os meus potes e já tá tudo identificado para que quando eu fosse entregar tivesse pronto. Uhum. Então essas burocracias antes. A entrada no país, por exemplo, eles mandaram para a gente dois aplicativos que a gente tinha que colocar no nosso celular para que, primeiro, a gente fosse monitorado, a nossa saúde, se estava tudo bem, e segundo, com quem a gente estava e aonde a gente estava. Então, se criou realmente uma bolha, vamos dizer assim, uma bolha no Japão, né, que, assim, eu só poderia ir, nos 14 primeiros dias, eu só podia ir do meu hotel até o centro de imprensa, e do centro de imprensa para o estádio. Para o estádio uhum. ou qualquer local de competição. Né? Então, já tive que sair daqui do Brasil com esses dois aplicativos instalados e também já medindo a minha temperatura. Então, o monitoramento também aqui e lá foi muito assim, rígido. Eu acho que por isso também foi muito seguro, né? Porque se desse qualquer também. Problema, você teria um dia... Só um dia, né, de diferença aí para você falar, putz, você tá com febre, você tá com algum problema, né, e o teste é a mesma coisa, todo dia ele tá, estariam sabendo como você está. Então a gente foi assim, foi muito burocrático antes, uhum. e claro, no local também, né, porque a gente chega lá, eu tive que ficar 4 dias no hotel, né, você não podia sair do hotel, eu tinha 15 minutos só, ficava, era engraçado, a gente brincava com os fotógrafos lá, que tinha um guardinha, ficava um guardinha na porta do hotel e você tinha que chegar pra ele e falar, ó, tô saindo, tá? 15 minutos. Ele marcava no papel dele e no relógio dele.
15 minutos. Aí você dá para você, numa conveniência, comprar alguma coisa para beliscar, comer e tudo mais, e voltar. Então, você tinha esses 15 minutos só de liberdade, né? E você conseguiu, pelo menos, conhecer alguma coisa na cidade. Lógico. Isso a gente conseguiu. Não deu pra dar aquele rolezinho básico, né? É, os 14 primeiros dias, é assim, foi isso. Saindo do hotel, que era muito, muito cedo, porque a gente só podia, e era outro detalhe, a gente só podia utilizar o transporte do evento. Então tinha um ônibus que vinha até o hotel, pegava você, levava o centro de imprensa, e lá tinha um centro de transporte que você também pegava um ônibus para ir para o estádio. Eu ia te perguntar exatamente isso, como é que funcionava a mobilidade ali, como é que você chegava nos lugares, saía dos lugares, para ir para lá, para ir para cá, tudo tem horário então, né? Tudo tinha um horário, você tinha um aplicativo, e isso com certeza nos ajuda muito, né? Então você tinha um aplicativo com todas as informações. Você colocava, ah, você quer ir para o Estádio Olímpico? Coloca o Estádio Olímpico e onde você está. Ele te dava uma relação dos horários que você precisava pegar o ônibus no hotel, do hotel até o centro de imprensa, do centro de imprensa demorava lá meia hora para você pegar o outro ônibus. Cara, para você entender o tempo, assim, tempo, né? Eu saía do hotel 4h40 da manhã, mas minha pauta começava 9 horas da manhã no estádio. Então, eu entendi. Sabia essa diferença aí. Cara, eu saía das 4 para as 9. Então, eu ia do hotel para o centro de imprensa, aí ficava um tempo lá. Minha família, minha esposa, meus filhos brincam muito aqui, porque eu falava muito com eles no ônibus, que é um tempo que você, cara, você tem um tempo ali pra falar. Tava sem fazer nada. É, porque é o tempo de transporte. Então, das 4 da manhã até as 7h30, até as 7h30 mais ou menos, eu tava em transporte. Porque você ficava dependente do transporte deles. E graças a Deus, a internet deles lá, você sabe, né? Cara, eu falava melhor no ônibus do transporte do que aqui em casa. Então, para fazer isso aqui, fazer o vídeo com a família, cara, né? E também, claro, o trabalho era muito bom. Então, assim, esse tempo, por exemplo, quanto tempo antes para você chegar, você começar a trabalhar, é isso, cara. Eu, todo dia, eu acordava 4 horas da manhã para sair 4h40, e no meu caso, o atletismo, ele tinha parte da manhã das 9 ao meio-dia, e parte da noite, que aí era das 7, das 6h30 até as 10. Até ficava o dia inteiro no estádio. Porque não adiantava. Não tinha jeito. Esse transporte em volta, cara, não vou ficar o dia inteiro no estádio. Então, ia voltar pro hotel, já era uma hora, meia-noite e meia, uma hora. Quantas vezes que eu dormia? Destruído, né? Destruído, né? Que eu dormia? Chegava meia-noite uma curiosidade... no hotel. Uma curiosidade minha, aqui no Brasil também foi tão organizado, igual nós? Só o local que faz. Claro que no Japão teve muito menos, né? Mas vem gente do mundo inteiro para fazer uma Olimpíada. Então a coisa é muito bem organizada, cara. É imaginável. Funciona muito bem, tudo funciona muito bem. No Brasil, cara, não tive nada de problema. O que foi triste a gente ver, sim, foram os estádios vazios no Japão. Isso pra gente faz uma diferença enorme pra gente que tá fotografando, eu imagino pro atleta. Até deve ser muito mais, né, cara? Porque é aquele barulho, a força que pode dar pra um atleta, por exemplo, né? A energia boa pra um atleta ou pra todos aqueles que estão trabalhando ali. Tá? Nossa, isso e agora me vem uma... muita diferença, muita diferença. Agora me vem uma pergunta por causa que você falou isso, porque assim, você fez a Copa do Mundo aqui, sim, né? Sim. Você chegou a pegar o jogo do Brasil? Sim, eu inclusive eu fiz. Opa, e a galera cantando um hino no começo lá, meu Deus do céu, deve ser muito louco a torcida inteira cantando um hino, né? Emocionante, cara. Eu digo que é emocionante e é realmente. Assim como é também quando você tem uma medalha olímpica, por exemplo. Imagina, você deve ficar louco. Cara. Você já chegou a vibrar e perder a foto? No Thiago? Não. Mas, cara, no Thiago eu fiquei muito emocionado. Dessa vez agora com o Alisson também, né? O Alisson do 400 com barreira, também fiquei muito emocionado e eu meio que participo um pouco disso, né? Por exemplo, eu levo comigo sempre uma bandeira do Brasil, cara. Então, assim, isso não só pra Olimpíada, tá? Pra todas as competições que eu vou, sul-americano, pan-americano, eu levo comigo, então eu meio que faço um pouco parte daquilo, né, cara? A comemoração pra mim também é muito importante. Lógico. Então, cara, eu vi que o cara passou, o cara
teve uma boa marca, cara, na hora eu lanço pro cara. Porque eu sei que é uma comemoração mútua, né? E sim, nessa agora foi muito legal, cara. Ele passou a linha de chegada, deitou no chão, eu ainda fiz muitos cliques dele ainda. E aí ele veio em minha direção, porque eu já tinha conversado com ele um dia antes. Cara, amanhã não... Conhecer a galera, medalha. E ele vem direto, cara. Então a gente meio que participa disso também, cara. Isso é, e querendo ou não, você dando a bandeira pra ele, rende uns cliquezinhos na sua cara, né? É claro, né? Isso é óbvio. Ele não nem foi tanto. Eu entreguei pra ele e foi correndo pro outro lado ainda. Aí teve muita gente que fez, depois ele veio pro meu lado. Uhum. A gente fica esperando também essa foto, porque é bonita, né, cara? É bonito esse vídeo. Lógico. Pra gente a comemoração é ótima. Não, a gente tá falando de foto agora, do momento e tal. Vamos falar um pouquinho da galera de, assim, como funciona a pauleira na hora. Porque, assim, hoje em dia tá todo mundo com a câmera cabeada no computador, tudo tem que transmitir. Sim. E o caceta. Explica um pouquinho pra galera como é que, assim, a parte técnica do negócio. Assim, como é que você clicou, tá no computador, ou vai pro celular, ou já vai pra um servidor, alguém escolhe as fotos, como é que funciona? É, muita gente é assim. Hoje as grandes agências, né, as internacionais e tudo mais, é assim. Clicou aqui, tá no computador de não sei aonde, dali já tá no mundo. Uhum. É, no meu caso, eu tenho um transmissor na minha máquina, né, que eu cliquei, eu transmito pro meu celular, meu celular edito e mando pro mundo. Né? Então, uhum, o clique hoje é muito mais rápido, realmente, do que era tempos atrás. Tempos atrás, eu ainda jogava no computador, editava e mandava para as pessoas. Hoje não, cara. Hoje o mundo inteiro está precisando da imagem assim e a gente atende dessa forma também. Então, aconteceu, eu cliquei, é automático. Muitas vezes eu não, já... Mas esse transmissor já vai direto com o servidor, isso? Não. Os caras? É. Existem muitas agências que fazem dessa forma. Eu ainda não trabalho dessa forma. Uhum. Como eu edito ainda o meu material... É dessa forma, eu mando para o meu celular, então eu seleciono na minha câmera o que eu preciso. A gente já tem meio que traçado já o que tem. Sabe o que quer, né? É. A gente já sabe o que é, eu mando para o meu celular, no meu celular eu edito e já transfiro para quem realmente já está na minha lista, né? A gente abastece não só a federação, mas toda a mídia, né? Então, todos os grandes, as grandes mídias do Brasil, do mundo, a gente acaba abastecendo também, levando o nome da confederação. Então, eu tenho meio que uma listagem de quem eu estou enviando as imagens que estão acontecendo ali. Aconteceu, cara, eu já estou no celular. É claro que para não perder tanta coisa, eu não fico tão ligado também tanto no celular, né? Porque senão você perde um milhão de coisas, né? Mas a gente sabe que realmente a gente tem prioridade, cara, tem que mandar isso agora. Medalha, por exemplo. O cara ganhou, não tem jeito, cara. Né? Não tem jeito. Você vai fazer várias coisas, é claro. Eu tento fazer o máximo possível, eu não desisto da foto nunca. Porque às vezes você fez aquela foto, mas, cara, o cara virou a esquina ali e eu tenho outra foto. Então, igual medalha. Medalha eu não faço só o pódio. Porque eu sei que o cara saiu dali, ele vai passar por um milhão de repórteres, ele vai ter outra emoção. Ele vai chorar, ele vai ter um milhão de outras emoções que a gente tem que captar isso. Sim, então, cara, eu acompanho. Agora, no último mês, eu fiz muito isso. Cara, eu fazia o pódio ali embaixo, mas eu subia as escadas e lá em cima, onde passar por todos os recordes, aí eu fazia uma outra foto. Porque eu sei que a emoção é diferente. Ele vai lembrar ali. O pessoal é muito bom. Ele vai lembrar da família, ele vai falar da mãe, ele vai lembrar um milhão de outras coisas que isso precisa ser registrado também. Então, sim, eu tenho todo esse feeling de também não fazer só ali o pódio. Eu vou, lógico, vou acompanhar o atleta aqui, claro, né? A gente cria amizade e a gente acaba querendo falar, conversar, abraçar, coisa toda. Então, imagina comemorar. Pena que não deu pra comemorar, porque todo mundo sair se abraçando, né? Não dá, cara, mas, cara, imagine que, assim, a probabilidade eu me senti bem menor, né? Porque, cara, todo mundo era testado, todo mundo estava vacinado. Existe a possibilidade? Existia, claro. Deixar de usar máscara, mas era menor, né? Ali naquele local onde a gente estava era muito controlado, né? Então era menor. Com certeza era menor.
Uma outra curiosidade que eu recebi até pelo chat aqui e tal. A gente vê no atletismo a galera com aquelas lentonas turbinadas e tem aquelas camerazinhas tudo com sensorzinho ali na frente. Você Exato. chega a trabalhar com duas, três câmeras diferentes ou não, ao mesmo tempo? Na Olimpíada agora específica, eu utilizei quatro câmeras. Uhum. Então, eu acabo ficando com duas câmeras e deixo duas câmeras, as remotas que a gente chama, né? Uhum. No atletismo, por exemplo, outros esportes sim, mas no atletismo específico se usa muito a câmera remota, que é a disparada via rádio, né? A gente tem os Uhum. esportes que a gente acaba utilizando e eu, por exemplo, uso duas, né? Porque vamos pensar assim, que eu sempre, a maioria das vezes eu posso ter duas provas de campo e as provas de pista. Então eu acabo Uhum. colocando uma remota na chegada e uma remota no martelo, uma no peso ou uma no martelo, então eu acabo utilizando. Isso é uma outra coisa que é burocrática, que a gente pensa assim, ah, não, é só chegar lá e botar a câmera. Não Duvido. é bem assim. Principalmente na Olimpíada, né? Mundial, né? A gente tem que solicitar isso sempre um dia antes. Então, é aquele briefing que eu te falei que a gente tem que fazer sempre antes, eu Sim. tenho que me briefar um dia antes. Cara, o Darlan vai estar no peso no dia seguinte, em tal hora. Isso eu tenho que solicitar para o chefe de fotografia que toda a competição tem. Cara, eu tenho um brasileiro que é esse cara nesse horário para o dia de amanhã. Então, essa solicitação chega para ele e ela é aprovada ou não. É, imagino que numa Olimpíada, imagine quantas câmeras remotas devem ser Não, não, eu solicitadas e vejo como. na transmissão aquele negócio ali embaixo. Exatamente. São muitas câmeras. Eu tenho fotos aqui, depois eu vou mandar para você postar para a galera aí. Eu apoio, eu apoio. Mas assim, são muitas solicitações. Mas aí realmente entra o feeling também do chefe de fotografia, que ele sabe as necessidades, que é necessário, que não é necessário, de que forma. Graças a Deus, por exemplo, nessa Olimpíada, todas as solicitações que eu fiz de câmera remota foram atendidas. No Mundial, por exemplo, no Mundial de Doha que eu fiz, 2011, em Doha, a mesma coisa, você tinha que solicitar não só a câmera remota, mas também o acesso ao campo. Que é uma das coisas que eu ainda não falei. A gente, no atletismo, por exemplo, tem dois jalecos que a gente chama, né? Um de pool, que são as agências internacionais e algumas federações ou confederações que conseguem fazem essa solicitação e tem esse jaleco, e os de fora, né, que são só de pista. Em Doha, por exemplo, eu consegui em algumas provas ter esse acesso campo. Mas por quê? Porque esses chefes de fotografia já começam a ter visão de quem realmente faz o esporte, né? Quem são os especialistas no esporte. Então ele tem sim essa liberdade de falar, não, isso aqui é ok, isso aqui não é ok. Em Doha, por exemplo, a chefe de fotografia virou depois minha amiga Raquel. Cara, ela começou a me conhecer. A gente tinha conversado no Rio 2016 e ela estava no Mundial. Então ela já sabe que não é um Facilita a leigo que está vida, indo né? ali, não é um leigo que É, está indo facilita a ali vida. colocar uma câmera remota, que tem que ser solicitado o dia antes, que tem que ser colocada uma hora antes de começar a competição. Então esse negócio de chegar cedo no estádio, por exemplo, é porque mesmo que a prova seja 11 horas da manhã, eu tenho que colocar ela 8 horas da manhã no lugar e deixar ela prontinha Entendi. lá, setada, tudo certinho, que o pocket user funcione, que, cara, tudo tem que ter ajustado. Eu tenho Cara, fotos minhas, né, você que usa aquelas eu é você usa aquelas normal, é OS1 natural a nervosa, gente velho? tirar a foto, né, para poder saber, ver o foco, alguém ajuda Lógico. lá, ver que tá no foco. Tem várias fotos, né, que a gente Pô, esse é faz um ponto essas. interessante. Você deixa um pré-foco pronto no foco manual? Sim, manual, Boa, bem pré-foco. legal. Coloca um adesivo em cima ainda no foco para se alguém esbarrar, não sair do lugar. Isso é um cuidado que a gente tem também. E câmera coberta, porque pode chover, né? Agora Sim. na Olimpíada, na Isabela, que assim foi para final, disco, né? Lançamento de disco. Começou a prova muito bem. No meio da prova para frente, chuva, muita chuva. Mas a Você tá gente usando já deixa aquela ela já OS1? deixa ela com capa, a gente deixa ela pronta para receber aquilo.
Você usa aquela iOS 1 que é, meu, outro dia eu mexi numa que fazia não sei quantas fotos por segundo, que eu fiquei até assustado só com o barulho. É, eu uso um DX. Agora não, perda. Eu não usei a R5, muita gente usando a R5 e as máquinas mais novas, né? No caso. Uhum. Eu preferi não usar, eu preferi usar a 1DX Mark III e a 2 que eu tenho, que aí é minha, mas a 1DX Mark III eu peguei com a Canon no CPS, uhum. Né? Mas realmente por opção, né? Eu queria continuar utilizando o que eu estava utilizando. Você estava acostumado, né? É, exatamente, principalmente por esse pau que é o nosso pau, que é, cara, é um fluxo muito, muito grande, até você começar a mexer na máquina e tudo mais, eu falei, não. Eu manter o que eu tava mexendo realmente. Agora essa curiosidade é minha. Quando é que você chega no CPS lá que tem aquela porrada de equipamento? É tipo parquinho de diversão, assim, você entra e fala, cara, eu quero um de cada. É parquinho de diversão, cara. Nesse caso agora, eles te davam uma lista, né? Você tinha uma lista, logo que você chegava, tinha uma lista do que você poderia precisar. É claro que por esse. Eu já tenho bastante tempo. Contato com a Canon Brasil, né? Então, eu já utilizei de muito do CPS Brasil, então eles já têm um meio que já me conhecem, já sabem do meu trabalho e tudo mais, então já saiu meio que encaminhado daqui para o Japão, né? O Marco, que é o meu contato lá no CPS, eu já solicitei para ele aqui no Brasil o que eu precisava e ele já deu um feedback para o Japão, falando assim: olha. Esses fotógrafos esse vão ter essas necessidades. Uhum. E quando eu cheguei lá, cara, a mesma coisa. O atendimento deles é excepcional, cara. E na pandemia e no Japão, foi melhor ainda. Em outros campeonatos, a gente tinha um certo... Você tinha que pegar num dia e entregar no outro. Você tinha que pegar num dia e entregar em tal horário. Uhum. A gente não tinha muita mobilidade, né, no Japão. A gente ficava direto com o negócio. Até acabava ficando um tempo maior com os equipamentos, né? E isso, claro, não para todos, mas algumas pessoas tiveram essa possibilidade e esportes específicos. Uhum. Como eu já tinha programado que eu ia ficar do dia 30 ao dia 7 no estádio, não tinha como, né? Não tinha nem horário para poder sair do estádio e voltar no centro de imprensa. Vai lá devolver, né? Era impossível fazer isso. Então, foi assim. Muito bom contar com e é muito bom contar com esse tipo de suporte, né, cara? Porque você sabe, imagine que eu levei uma 400, mas peguei uma 600 lá, então eu tava com duas lentes grandes, fora as minhas lentes, né, aí tudo 70-200, 24-70, uhum. 8-15, 16-35, tudo isso eu já levei os meus equipamentos para utilizar lá. Mas, cara, qualquer problema, a gente sabe que a gente pode ter um suporte, né, cara? Porque pode acontecer, né? Pode cair um martelo cá em cima da câmera, e aí? Você tem uma outra opção, você tem um suporte que você pode contar, né? Vagão. É mútuo, isso aí também é mútuo, a gente acaba utilizando muito dos equipamentos deles, né? Acho que essa parceria é perfeita para mim. Se você for falar de uma foto sua, que foto seria? Ah, Biel, não faz essa pergunta, não. Não, tipo aquela que você olhou, pensou assim e falei, fiz, cacete. Não precisa ser uma, pode ser uma primeira, ou de repente uma assim, nossa, eu consegui fazer essa foto. Malhei, fiz. Então, pra gente no esporte, você é muito rápido as coisas, né? Às vezes você pode achar que fez a foto e não fez, e você fez a foto e tá ali dentro. Você vai ter que olhar seu cartão para saber se é a foto ou não. Uhum. Mas uhum. É claro que pra gente os fatos importantes que acontecem, a gente tem a foto, né? Sim. Então esses fatores, medalha, boa marca, recorde mundial, quando a gente tem essas fotos, cara, tem um valor, um peso, assim, muito maior pra gente, né? Principalmente quando a gente está ligado ao atleta, ligado à pessoa, a gente tem um peso muito maior e faz isso, dá parte da nossa história, né? Até porque a medalha de um atleta também faz parte da minha história de fotógrafo, daquela modalidade. Então,
Isso é muito Se você for legal. falar uma foto, cara, eu diria que as fotos principais, as conquistas, isso faz parte das minhas conquistas também. Então, eu ainda falo muitas vezes com os atletas, falo, cara, a sua conquista também é a minha, porque eu dependo de você ir bem para eu também ter uma boa foto, um momento histórico, uma coisa que a gente vai Não, deixar para não, frente. eu pensando agora, quando você falou que você está seguindo, há 11 anos você está aí, você está seguindo gente do atletismo há 11 anos. Meu, você tem um relacionamento com o cara, aquilo é, você está ganhando junto com ele, né? Exatamente, por isso que eu faço parte, né, cara? Porque eu tenho uma palavra, um hashtag, que foi até um amigo meu que começou a falar comigo. Muita gente deve até conhecer, porque só que ele é da ginástica, né? Ricardo Folini. Que ele falava pra mim que somos, cara. E realmente nós somos. Por exemplo, no meu caso, eu sou atletismo. Que Porque eu legal. faço parte daquele. De tudo aquilo, né? Então, isso eu peguei, realmente pegou, inclusive para considerações, isso já pegou, já, somos atletismo, isso já pegou, porque realmente a gente faz parte de tudo aquilo. A gente tem uma história dentro daquilo que realmente, para a gente contar a história, é através das nossas imagens. Então, eu conto a história, um pouco da história de cada pessoa, né, de cada atleta. Se Isso é eu muito entro legal, hoje no né? Instagram de atletas, eu tô contando a historinha um pouquinho de cada um ali. Então, a gente se faz parte daquilo, com certeza. Vagão, a galera aqui gosta de escutar desgraça, entendeu? Então você tem que contar um perrengue bom aí pra galera. Terreno bom. Tem vários. A Porque eu gente. imagino, vocês, mesmo, vocês estão no meio da chuva, equipamento, mas naquele que assim, você falou, meu Deus do céu, hoje não vai dar. A gente não dorme, né? Tem um milhão de coisas. A gente não dorme, a gente não tem glamour. Muita gente fala, ah, o glamour. A gente pega chuva, a gente leva capa de chuva, a gente se molha, molha equipamento, tem pepino, não funciona, você tem que ter um backup. Tem um milhão de coisas. Você, computadora. Ontem eu vi você falando sobre o cartão, né? Cadê o cartão? Não. Eu levei o cartão, não levei o cartão. Então tem um milhão de histórias que assim acontece. História de perrengue, assim, o pior que eu já tive, eu tive agora, por exemplo, no Quênia, no Mundial Sub-20. Logo depois eu voltei do Japão, fiquei 3 dias em casa e já fui pro Quênia. Então eu tava 12 horas pra frente, né? Voltei para o Brasil e fui para o Quênia 6 horas para frente. Então, assim, meu fuso horário já estava péssimo, né? Já E alimentação, por exemplo, no Japão eu não me dei muito bem porque é tudo muito gelado. É era. legal aqui no Brasil, putz, vamos agora todo Comer dia, sushi todo dia é foda, né? todo dia não vai. Então, minha alimentação já não estava muito bem. E aí eu cheguei no Quênia com todo esse problemão, né? E aí não passei muito bem lá, cara. Cheguei no hotel, comecei a meio que passar mal e aí nunca ia imaginar, né, que um dia eu ia andar de ambulância com todos os meus equipamentos junto e num país totalmente diferente. E isso aconteceu, cara. Eu passei bem mal lá. E aí o pessoal da organização e da confederação falou, cara, a gente tem que te transferir para um outro lugar, para um outro hotel, porque eu realmente estava num outro hotel muito distante da delegação. E foi isso, cara. Eu Cara, você foi de ambulância, você, seu equipamento, todo mundo passando andei mal? em Nairobi, eu tenho a foto, inclusive, aqui, depois eu te mandar. Me manda. Aí foi um dia que eu fui. Isso é recente, né? Que eu me lembre, né? Aí eu pensei assim, cara, eu tô em Nairobi, um outro país, totalmente diferente, andando de ambulância com todo o meu equipamento, com tudo, né? Porque eu tava sendo transferido de um hotel pro outro, né? E passando mal. E passando mal. Falei, cara, como é que quando eu ia imaginar que isso acontecer e assim, dessa forma, né? Eu tava, claro, muito empolgado com o que tinha acontecido no Japão, né? E também muito empolgado porque eu ia fazer o outro, né? Eu ia fazer o Mundial também, a gente considera o Mundial sub-20. Mas eu ia fazer um outro. Aí você começa a pensar um milhão de coisas, né, cara? Será que vai dar certo? Será que não vai dar certo? Será que é só um problema intestinal? Ah, será?
A gente pensa, hoje a gente pensa muito no Covid, né? Sim. Isso é natural. Cara, será que vai liar tudo? Será que vai tudo pro espaço? Será que é uma coisa séria, uma coisa séria? Cara, graças a Deus não foi nada sério, realmente só um problema estomacal que eu já vinha, já, eu acho, na alimentação que a gente tem realmente, né? Porque, cara, não vou falar pra você que a nossa alimentação em competição é mil maravilhas, porque o nosso tempo é muito curto, então o fast food sempre vem muito bem. Fora aquelas barrinhas podres que estão na bolsa há muito tempo. Lá tinha uns lanchinhos que era pão com amendoim, com pasta de amendoim. Era muito ruim, cara. Mas, cara, era o que tinha ali, cara. Você não tem muito o que pensar. Né? Você não tem muito o que... Você quer entregar o seu melhor, né? Cara, alimentação é uma coisa que nesses grandes eventos a gente não se alimenta muito bem, não, mas, cara, é tudo em prol da foto. E quantos eventos desse tem por ano, Aron? Então, Olimpíada de 4 em 4 agora vai ser diferente, né? Eu vi que você falou que tem. Você foi nas Olimpíadas, depois você foi no Mundial na outra semana. Assim, você sai quantas vezes por mês pra fazer o atletismo? É o atletismo, por exemplo, esse final de semana eu tô indo pra Bragança pra fazer o Sub-23. Então, assim, colocando numa média, de duas semanas eu tenho evento. Entendi. Mas os grandes eventos, por exemplo, esse ano a gente teve a Olimpíada, o Mundial. Mas é claro, eu cubro sul-americanos, né? Então eu já tive um sul-americano esse ano. Devo ter agora outro sul-americano, só que o sub. Então, em termos de viagem, a gente viaja bastante. E no meu caso, que a confederação é em Bragança Paulista, e a maioria das competições acontecem lá, então eu acabo sempre esse eixo São Paulo-Bragança, para mim, é quase que semanal, né? Mas viagens grandes, eu imagino que seria isso, 4 a 5 eventos grandes por ano. Entendi. Que é essa pauleira bem maior, né? Que são 5 dias, 10 dias de competição. Os brasileiros, por exemplo, cross-country, as outras provas, 3 dias, final de semana, né? Então é sexta, sábado e domingo. Nesse final de semana, por exemplo, é sábado e domingo. Mas sábado e domingo, dia assim, finais das 8 às 17. Né? Entendi. É trampo, intervalinho ali de uma hora e meia ali para você tentar editar muita coisa. Padrão, curiosidade minha. Você fotografou o Bolt? O maluco corre mesmo? Fotografei o Bolt, graças a Deus fotografei o Bolt. Deve ser animal, né? É animal, cara. É outro atleta, né? Vai ser difícil chegar ao atleta, acho que na mesma grandeza, né? Mas também é o da minha época, né? Teve tantos outros, né? Mas é o da minha época. Lógico, né? Lógico. Que a gente almejava fazer, eu almejava, por exemplo, fazer o Bolt. Assim como eu fiz o Phelps também, que era outra. Não outro atletismo, louco, mas que era um atleta que eu gostaria de ter feito e fiz, né? No Rio eu tive mais flexibilidade, né? Então no Rio, como o programa horário do atletismo era mais pra frente, eu consegui fazer um pouco de outros esportes antes. Então, cara, fiz bastante natação, por exemplo, antes do atletismo no Rio 2016. E o Phelps era um dos caras, né? A quantidade de medalhas que o cara tem, e era o último ano dele na Olimpíada, cara. Então, era um dos caras que eu também almejava fazer. E o Bolt, cara, não tem nem o que falar. Se fotografou, na hora você fica inteiro, cara. Na hora que você faz os 100 metros, você tá de frente pra eles ou você tá de lado pra eles? Eu tô de frente pra ele. Mas como louco gente, fazer foco nisso, hein? Como a gente tem semifinal e final, a gente acaba fazendo uma coisa diferente. Ah, entendi. Né? Então eu acabo fazendo, se possível, faço lateral ou de outro lugar no estádio na semifinal e faço a final de frente. Né? Entendi. Foco, cara, tem que ser rápido. Mas a gente tem. Nossa, imagina. Não, eu tô aqui pensando agora. Imagina ele vindo aqui no pau e você fazendo foco, acertando o dedo. É, como eu te falei, muitas vezes a gente vê depois, né, a foto. Não vê a foto na hora. Sim. Na hora é o espelho que tá trabalhando ali,
Hoje não mais, né, cara? Hoje não é mais espelho, né? Eu não tive essa sensação ainda de fotografar sem o espelho. Sim. Eu ainda vou fazer isso aqui agora esse ano ainda As mirrorless vão tomar conta desse negócio, né, vou velho? tomar conta, a gente tem que se adaptar, não tem jeito. É. E tem muita gente falando bem para mim. Uhum. No estádio mesmo, nos últimos 2 dias, eu fotografei do lado de um, que para mim é um fotógrafo que assim, eu acompanhei muito tempo, que eu falei, puto, o cara tá fotografando do meu lado, que é o Johnny Roriz, não sei se você conhece o Johnny pelo lado. Não. E ele fez a Olimpíada inteira só de margem. Então, assim, Uhum. ele falou muito bem para mim, né? Muito bem para mim. Então, é uma coisa que Entendi. eu falei, cara, eu não peguei, mas é uma tendência. Não tem jeito. É, eu Falou, vejo um cara, depois dilema que aqui, você eu vejo meus fotografar amigos assim, você falando. vai fotografar de outro jeito. Eu acredito que sim mesmo, né? A tecnologia está aí para nos ajudar. É. E nesse caso, por exemplo, ele falou que, cara, tem me ajudado e muito. Por exemplo, uma das coisas que ele comentou é o acompanhamento da íris, né? Da onde Uhum. você está indo, onde você. Nesse caso, por exemplo, do Bolt, você falou, cara, eu estou acompanhando o cara, eu sei que ele vai estar no foco. Não é o Isso botão é que louco, hein? não é o Isso é botão que louco, vai me hein? dizer se ele está no foco ou não. É a minha íris que vai me falar, cara, eu estou focado naquele cara e aquele cara que vai estar focado. Então, cara, é uma coisa que a gente vai ter que acompanhar. E assim como tem diminuído muito, né? Como a gente falou no começo da live, diminuído o tamanho das coisas, né? Tamanho das Ainda bem, né? lentes, tamanho Ainda das bem. câmeras. Então, isso é bom pra gente, cara. Imagina Eu sou que andar daquele com esse cara que eu peso odeio todo. carregar equipamento. Acho que você já deve ter escutado eu falar. Exatamente. Eu odeio carregar equipamento. Oh, meu Exatamente. Deus do céu. Eu amo fotografar, mas carregar equipamento, puta. Pra gente é o dobro, né? Igual Eu imagino. eu peguei uma foto hoje que eu tava com as três câmeras a tiracolo, né? Porque acaba tudo, a gente começa a buscar as câmeras, né? Teve um amigo Aham. Uhum. meu que mandou uma foto hoje, eu vou colocar no Instagram daqui a pouco. Que eu tô com Coloca, as me três marca que câmeras. eu já coloco no post. Que eu tô com as três câmeras. Foi agora no Mundial, mano. Graças a Deus, no Sub-20, por exemplo, eu fiquei só em campo. Eu fiquei com o jaleco campo. Então, isso nos ajuda muito também. Essa possibilidade de estar em campo, a mobilidade é muito mais fácil. Então, você vai de um lugar para o outro muito mais rápido. No estádio, por exemplo, que eu não fiquei só em campo, eu andava, por exemplo, em média 15 km por dia. Então, era Nossa, muita coisa. Né? Muita é, coisa imagina mais para o um peso dia só, do exatamente. equipamento. Por quê? Porque você tem que dar a volta no estádio o tempo todo. Se está acontecendo 100 metros, você vem para frente de 100 metros. Se vai acontecer o VAR, você tem que dar a volta todo o estádio para estar do outro lado. Então, é uma das coisas também que a gente faz muito, é andar. Além do Puta que estádio, né, o andar para estar legal. no estádio, né? Falei, sai do hotel, vai para o centro, isso é louco. Mas, e antecedência, né? Que a gente perde muito tempo. Perde não, né? Porque todo esse processo tem que acontecer antes, né? Isso só acontece Legal. comigo. Vagão, já tá dando quase 1 hora. Por mim, eu ficava Ah, trocando ideia acredito. com você aqui. Eu ficava trocando ideia com você aqui o resto da noite só pra ficar contando história. Porque, Ah. meu, é muita história legal. Assim, se eu mandasse a listinha toda que eu escrevi aqui, a gente ia ficar até meia-noite, entendeu? Não acredito. Mas Ah, peraí, pior que eu tinha pedido para deixa eu você fazer uma falar foto comigo. nossa. Dá um sorriso aí, dá um sorriso aí. Vou dar uma foto nossa. Boa! Galera, esse foi o Wagner Carmo, o Vagão, fotógrafo de esportes, tá? Ele vai dar agora manda uma mensagem pro cara que tá começando. O que que você acha de tudo e por onde que ele tem que ir, Vagão? O cara que está começando no esporte, cara, muita dedicação, acompanhar muito do esporte ou dos esportes que você quer acompanhar. E você vai ter vários perrengues até chegar até aqui. Muita coisa. Você tem que passar por muita coisa para poder chegar, mas, cara, vale muito a pena. Eu me sinto. Hoje eu me sinto muito realizado do que eu tenho feito até hoje. Né, cara, hoje, como te falei, comecei a marcar, cara, o que eu fiz. Cara, eu fiz muita coisa. E pegar lá de trás, quando a gente almejava fazer isso. Né? Cara, eu peguei uma carta hoje que eu fiz para a Pan-Americana de Artes, que eles fizeram uma entrevista quando eu me formei. O que você almejava fazer? Cara, eu tava lá, eu almejava Que fazer uma legal isso, Olimpíada, eu almejava fazer uma Fórmula 1, uma Fórmula Indy, por exemplo. Na época eu tinha acabado de fazer Fórmula Indy. E eles me pediram uma foto que eu tinha. Eu fiquei velho. numa curva que o carro veio em cima, um carro veio em cima do outro, e aí a EPA me mandou mensagem. Vamos falar sobre isso. Eu achei essa carta lá de trás.
E uma das coisas que eu desejava era essa, cara, fazer uma Olimpíada. Cara, graças a Deus eu consegui fazer agora já, e tô muito feliz com isso. Muito legal, muito legal, muito legal. A gente tem que marcar um dia pra gente tomar um e conversar o resto dos assuntos, com entendeu? Com certeza, vamos marcar, com certeza. Vamos marcar sim, vamos fazer. Gente, galera, boa noite a todos. Amanhã tem a Estela Herrmann, que é uma nutri-chef, uma chefe de cozinha. A gente vai falar muito sobre os problemas dela, como ela quer fotografar. Ela quer muito fotografar com o celular, a gente vai falar muito disso. Tá bom? Vagão, um abraço. Obrigado, irmão. Um abraço em todos aí. Obrigado. Valeu, tchau, tchau. Valeu, tchau, tchau.